Bom dia a todos vós que me acompanharam neste vídeo até aqui. Eu desejo um bom ano e uma boa noite de fim de ano, com boa festa, com saúde, paz e amor. Sejam todos felizes e tenham um ano maravilhoso 2024, com aquelas bênçãos que vocês mais necessitam. Até breve! Até para o ano! Um abraço forte de bom ano a todos!